Fala, menina, com a tua mãe. Eu vou ainda me perder com ela quando eu vim casar. E a alfa? Se eu quiser, se eu não vou lá, eu vou lá. Ai, que é? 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 Eu sou
con una bonita buena. Si se fai fatto bien amar con un poquito me iba a encontrar hoy tampoco una sensación me iba a ir a poco por fe sí y me iba a encontrar tu cuba me iba a ir a poco o la cuba me iba a ir a que fiume a ir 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 a Fala bem, é fim da vida. Fica mais.